Fala pessoal, sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice, no mini dólar, no day trade aqui. Quem opera o day trade com a gente no EAD, nosso EAD é só entrar aí do www.shaketradeprop.com.br. Todos os dias com a gente na sala ali, você vai aprender um pouco mais aí, adiantar teu caminho aí né, no mercado em relação a operações intraday né, durante o dia. A gente opera todos os dias o mini índice e o mini dólar, os mini contratos, que é um caminho excelente de entrada para o mercado. E hoje, como foi aqui nosso trabalho? A gente esperou aqui o mercado testar nosso ponto de reversão. Exatamente nesse ponto aqui. A gente tinha uma venda com um stopzinho bem tranquilinho ali. A galera nossa já bateu meta ou fez parcial nessa região. Zerei minha turma aqui, ó, nesse ponto aqui. Tá? Zerei eles aqui. É, antes de começar o mercado, eu deixei aqui uma, uma uma leitura da seguinte situação. Geralmente aqui nessa região aqui, a galera começa a procurar compras quando o mercado cai. Eu falei pessoal, antes de começar, a gente vai fazer ponto de reversão aqui. Se passar desse ponto, a gente vai estopar, tá? fazer a venda, fazer o parcial desse ponto. E aí a gente espera um pouquinho e tenta vir buscar a reversão. Óbvio que... É, se ele passa dessa região aqui, você já pode estopar a operação, né? Porque ele pode vir buscar essa região novamente. Então a gente operou muito legal aqui no começo, aqui batendo a, a meta que logo no começo, logo na abertura, bastante gente mandou resultados aí para mim. Parabéns vocês que estão aí empenhados, galera que já tá dois, três, quatro meses na sala aí, ganhando dinheiro junto com a gente. Vamos seguindo nessa caminhada aí que, que vocês vão ter bastante sucesso, tá, pessoal? Vamos de boa. Passo a passo, vocês estão aprendendo o que é mercado, o que é ter responsabilidade com o mercado, o que é fazer um dinheiro e como esse dinheiro que você faz, mesmo sendo um tanto pouco na, na, na concepção de vocês, vocês veem muita propaganda por aí, é um dinheiro muito bom e um dinheiro que vai te dar a consistência, vai te dar o resultado que você precisa para passar meses, semestres e tudo mais. Eu vou fazer aqui uma também no, nos vídeos próximos vídeos aí do rotina do trader, um planejamento para o próximo trimestre para vocês conseguirem baterem metas, saírem do zero a zero, ajudar vocês de alguma forma aí para vocês crescerem as contas e e terem resultados é, extraordinários aí no mercado. O que a gente teve depois? Novamente a gente teve uma venda. Espera tocar essa região aqui, testar esse ponto. Aqui é difícil, cara, segurar a turma aqui. Mas eu deixei um stop aqui atrás dessa região aqui. Tá? Um stop atrás dessa região. Uma venda aqui nesse ponto. Tá? Uma venda nesse ponto aqui. Aqui a gente tem que segurar tranquilamente para vir buscar nossos alvos aqui nessa região. Bateu nosso alvo aqui. Trade perfeito. Acabou nosso trade aí, tá? Segura a galera aqui. Mais um. Mais uma, um ponto que a galera costuma perder grana aqui. E aí, mais uma vez, a gente segura a galera no rompimento até o alvo cravado. Nesse alvo cravado, a gente tem uma estratégia nossa, que é a, o método 3K, onde você faz uma compra com o stopzinho reduzido, se ele passar. Você faz um parcial aqui, você pode é, realizar mais um pouquinho com mais contratos. E aí, ele deu o nosso alvo aqui, neste ponto Aqui, durante a EAD, eu coloquei essa entrada aqui, a gente não ia vender, é, comprar aqui de maneira nenhuma, em hipótese alguma, a gente ia fazer compras hoje nesse mercado, exceto se rompesse essa linha aqui, aí a gente entraria comprando, que stop no atrás aqui no fechamento, tá? E aí poderia pegar mais um, um alvo aqui, de parcial aqui, aí protegeria no zero e estava tudo certo, você conseguiria fazer um dinheirinho ainda. Só foi da estrade trade é, praticamente às 3 h da tarde. Tá, o mercado ficou travado aqui. Você não conseguiria fazer besteira para amanhã. O que, que eu tenho para amanhã aqui? Para amanhã, pessoal, seguinte situação que a gente tem aqui: eu tenho um, um ponto aqui de consolidação entre esses dois pontos aqui. Tá, entre esses dois pontos aqui, eu tenho consolidação. Pode acontecer do mercado romper aqui, Vim buscar um pouco aqui, já voltar a cair, tá? E voltar a cair, pode fazer isso aqui, tá? E, e continuar, tá? Se ele continuar rompendo aqui, a gente continuar com ele aqui, né? Continuar com ele, vim buscar alvos aqui embaixo, legal, tá? Pode acontecer dele fazer isso aqui, fazer uma tentativa de reversão. Para isso ele precisa romper essa região, senão a gente, ele faz só o pullback e aí a gente continua a queda aí com ele. Tá? podendo vir buscar alvos aqui para baixo tá a gente tem um pullback até essa região aqui a gente tem pull back, um pullback até essa região e aqui a gente encontra um ponto de reversão do possível reversão do movimento tá isso se ele não romper e continuar aqui tá então a gente tem um alvo legal aqui também se ele continuar tá vamos vamos é, botar assim que se ele continuar é, segurar nessa região aqui não romper esse ponto Tá? Se ele não romper esse ponto e voltar a romper esse ponto que a gente vai ter que trabalhar na consolidação, tá? Consolidação, ou talvez uma possível, mais uma possível alta aqui, onde acaba tirando vocês aí que estão querendo fazer vendas. tá Então é isso aí, tá pessoal? No, no, no índice, no dólar, vamos dar uma olhada no dólar aqui. Aqui no dólar é, a gente fez a, um trade muito legal aqui também. Tá, no dólar, a gente fez uma compra. Tá? Diferente do índice, aqui ó a gente fez uma compra e batemos a meta nesta compra. Deixa eu colocar bem de perto aqui, para ficar fácil aqui para vocês compreenderem. A nossa entrada era aqui, tá? a nossa entrada era bem aqui. Tá? O stopzinho estava bem reduzido aqui atrás, a parcialzinha nessa região aqui e aí a gente zerava nosso alvo. Tá, zerava nosso alvo, é, proteger ao máximo, a partir do momento que ele rompe esse ponto aqui, a gente entraria vendido, parcial, zerava mais um trade aqui, que né? foi o que a gente fez. Tá? E depois disso, mais uma vez, a hora que ele sinalizou aqui a, um gatilho e tudo mais, a gente poderia arriscar uma venda com stop curto ou um stop financeiro, né? curto financeiro, aqui nesse, ou, ou nesse ponto, ou nesse ponto, depende da estratégia que você vai seguir. E se você está mais alavancado, menos alavancado. A gente não faz preço médio, cortei o preço médio da turma, tá? Vi que estava muita gente chegando no EAD, é, querendo fazer preço médio, é, fazer. Eu cortei tudo, tá? Então vocês vão aprender a entrar no ponto certo, sair, estopar, reentrar o que desse jeito. Tá? Devagarzinho, com a mão certa, fazendo direitinho, fazendo seu dinheirinho ali todo dia, protegendo sua operação, aprendendo como fazer, como ser um trader profissional. Então, a gente está fazendo isso aí, cortando todos os vícios de vira-mão para um lado, vira-mão para o outro, é tudo vício, você vai se viciando, pegando setup, tudo que é jeito aí, você começa a se viciar, a se viciar, daqui a pouco você entra numa espiral negativa, nunca mais você fica positivo no mercado. Tá? Então, a gente está fazendo isso aí já de propósito para ver se vocês conseguem assim, vo a voltar a se adaptar ao a um mercado saudável, o um mercado que você consegue entrar e tirar dinheiro todos os dias, se estopar também sair positivo ou sair no zero a zero ali, mas parar de ter aquele dia de destruição total de conta, que é o que, que a gente, o pessoal relata para a gente. Tá? Então aqui a gente tem uma venda legal, teve uma venda legal, né? parcial alvo, novamente um rompimento aqui, com o alvo aqui, esse é trade que é maravilhoso tá esteja maravilhoso e aí a gente teve essa compra que eu armei pro pessoal tá? um parcial era aqui tá? eu armei essa venda exatamente a entrada aqui stopzinho se ele passasse aqui estava um pouco longe era meio que quase um para um tá parcial você que podia fazer um parcialzinho curto aqui ó desculpa nessa linha aqui azul que já tá aqui e aí a gente tentava passar no rompimento aqui tentando voltar numa reversão boa só que o mercado ainda não tinha rompido a tendência ele não conseguiu força para romper voltou você sai você faz o parcial zero atrás desse ponto acabou o trade aqui aí ele dá mais um trade de venda né Aqui a gente... É difícil o pessoal tomar decisão aqui, tem que tomar muito cuidado nesse tipo de trade para você não querer rompimento em tudo que é lugar. E, e aqui que você quebra conta. Geralmente aqui, geralmente aqui nessa região, é onde os traders iniciantes começam a quebrar a conta. A gente já armou a operação desde aqui pegou todo esse trade que legal. Pegou duas vezes, tá? Pegou duas vezes aqui. Ele voltou, tirou, você entra de novo, segue a mesma, mesma situação. E aqui, rompimento legal. Bateu certinho o alvo que a gente estava falando, daquela continuidade de venda que a gente deu aqui também. Tá, logo que ele entrou aqui, a gente deu 25% a Operação entrou na compra novamente. Aqui ele deu de novo, só que dessa, dessa situação ele já fez o parcial, a gente protegeu atrás. E ele veio buscar alvo a partir de amanhã. O que, que a gente tem aqui para esse preço? Eu tenho alvos para baixo, tá? Eu tenho alvos aqui para baixo. O que pode acontecer aqui é. Se ele abrir já romper nessa região aqui, eu tenho um stop barato, tá? Se ele abrir a ah, romper nessa região, tem um stop barato. E aí, eu penso em quê? Se ele abrir abaixo desse ponto, eu penso em venda. Se ele abrir abaixo desse ponto, eu penso em venda. Se ele abrir abaixo desse ponto, eu penso em venda com stop barato, tá? Tento buscar essas regiões aqui e tento ver ver se esse preço vem de uma vez e já me dá esse esse três logo de entrada aqui, logo de cara. Se ele passar dessa região aqui, eu tiver vendido, eu tenho um stop nessa região, por quê? Porque ele volta tentar consolidar aqui um pouco mais, né? E aí ele tem um ponto de reversão de venda a, até esse ponto que é um ponto máximo de venda com stop barato. Para mim tentar, tentar não de cara de comer, de cara que fazer, né? Eu espero, eu espero uma situação para mim fazer uma venda aqui e aí sim é, buscar o trade aqui de, de queda aqui até o nosso alvo aí que ele ainda tem alvo para baixo só que ele pode dar uma consolidada nessa região aqui, né? Vim buscar esses pontos aqui acima. Então é mais ou menos isso aí. Só as duas situações que eu vou acompanhar nesse mercado amanhã. Tá bom pessoal? Quer estar junto no EAD, É Só entrar no www.shaketraderpro.com.br. Aproveita aí. Vamos aproveitar fazer esse trimestre, um trimestre legal, tá? Quem não conseguiu é, tá operando legal esse primeiro trimestre, vamos aproveitar legal isso aí, se preparar para cada vez mais estar tá evoluindo e Buscando resultados de verdade no mercado. Tamo junto, abraço, parabéns mais uma vez os U3 a galera aí do Rota, todo mundo aí que tá fazendo dinheiro, que re resolveu até que enfim tomar uma decisão na vida aí e, e virar pro lado positivo do, do mercado. Um abraço para vocês, tamo junto e até a próxima, pessoal. Compartilha, curte, segue aí, vamos pra cima, entra lá no Instagram, arroba Pro, Acompanha todos os dias lá, eu mostro. Nossas operações ali, o resultado, alguma coisa ali, a gente vai trocando ideia. Valeu, um abraço, tamo junto e até a próxima.